A dica de hoje é o filme Toy Story 3, uma animação computadorizada que conquistou crianças e adultos. É, tá na hora de reviver essa aventura nos cinemas. Toy Story 3 é uma animação computadorizada em 3D, produzida pela Disney. Tom Hanks e Tim Allen mais uma vez emprestaram suas vozes para Woody e Buzz. O terceiro filme, quando lançado nos Estados Unidos, só no primeiro dia arrecadou 41 milhões, superando até mesmo Shrek. Toy Story conta a história de brinquedos que têm vida própria e se metem em várias aventuras. Woody, um cowboy, Buzz Lightyear, um patrulheiro espacial, entre outros. Juntos arrumam muitas confusões. Nessa nova aventura, Andy, dono dos brinquedos, está com 17 anos, pronto para ir para a faculdade, e manda seus brinquedos para uma creche. Embora animados com o novo ambiente, Buzz e seus amigos não demoram muito para decidir voltar para casa. A partir daí começa mais uma grande aventura de Toy Story. O primeiro e o segundo filme da série foram dirigidos pelo veterano e pioneiro John Lasseter. Já nesse filme, o diretor é Lee Unkrich, o mesmo de Procurando Nemo. E para quem gostou das aventuras anteriores desses brinquedos, vai gostar ainda mais desse filme. Até mais. My nose. Here it is. Here's your arm. Give me that. That's Honey, mine. The mustache. We're busting out of here. On three. One. Three. Whoa. Two infinity. And beyond. To reset your Buzz Lightyear, insert paperclip. Rex, use your finger. Did you fix Buzz? Bitácora espacial. Sort of. Oh, no. Oh, yes. Return of the Astronaut.